Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Not Included na nossa base do Lançou para Onde. E bom, eu fiz aqui né, a sala aqui do. Eu troquei né, os blocos, não, não dava para fazer com bloco de. Não tinha condições nenhuma de fazer com bloco de chumbo, tá? Não, não, não rolou. tá? Eu não tenho chumbo suficiente e chumbo é coisa que não se fabrica no jogo. Tá, então eu troquei para blocos de, de carpete, mesmo, mesmo diminuindo a velocidade dos duplicantes. Os duplicantes praticamente todos já estão com a velocidade máxima, então não, não, não vai fazer muita diferença para nós, não. É, vai fazer, mas não, não nessa altura do jogo aqui não afeta muito, não. É, vamos lá. Ok, eu preciso ligar isso aqui de volta, né? Preciso ligar para as turbinas funcionarem aqui. A, a temperatura aqui já deve estar tá perto. É, tá em 200 graus já. Vamos liberar aqui para começar a capingar essa água lá dentro de uma vez e... e voltar a baixar essa temperatura aqui as turbinas funcionando né aqui eu cometi um erro né no episódio eu já arrumei tá mas eu puxei daqui <laughs> eu puxei daqui a porcaria da da, da automação para ligar esse cara aqui e ele ia ficar soltando sem parar né os tiros né não fez sentido nenhum tem que puxar daqui mesmo tá e colocar uma porta não para ele inverter quando encher quer ver acho que já vai encher já já não não encheu ainda já ia encher já nos próximos tiros para ele inverter e parar né é, se eu mandar ele parar o problema é quando ah é verdade eu lembrei qual que é o problema dessa automação aqui é o seguinte se eu colocar o aqui para parar de produzir quando chegar num certo peso aqui o que, que vai acontecer é, os tiros vão começar a passar direto quando você desativa uma estrutura não entra mais radio raio nela então se ela tiver vazia aqui e chegar na quantidade necessária aqui já era, tá? Já era, não vai ficar dando é, soltando tiros sem parar, porque os tiros vão ficar passando direto e nunca vai encher ela aqui, tá? Então, infelizmente, é, eu posso colocar alguns filtros, mas é, não, deixa aí, deixa produzindo aí. Até porque se eu quiser continuar aí com esse negócio, eu vou ter que colocar, trocar. Eu já trouxe o Frank para cá. Vamos tirar aqui o módulo do cartógrafo, não precisa mais, pode desmontar. O módulo do cartógrafo e vamos começar, enfim, a mexer com essa brincadeira aqui, né? Demorou já. Aqui já tá no vácuo, já tá certinho. É, isso aqui sai, desmonta. Então aqui eu vou ter turbinas que vão resfriar essa parte aqui de baixo, tá? Então vamos começar é, pelo começo aqui, que é... Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar gastar toda essa água que tá aqui. Vou colocar aqui, ó, acima, para gastar toda essa água que tá aqui. Deixa eu ver como é que ficou aqui a situação. Nem tem tanta água assim também, só tem mais esse pouquinho aqui, ó. Porque tá me atrapalhando aqui. A água tá passando exatamente aqui onde me atrapalha, né, na verdade. É, para eu tirar essa água mais rápido daqui, eu poderia fazer um reservatório aqui de líquido. Mas deixa rolar, já já a gente consegue tirar esses canos aí tranquilo. Eu já posso até começar a, a tirar eles agora, já na verdade. Se essa água cair aqui dentro também não tem problema, tá? Porque depois eu vou, vou ter que secar aqui mesmo, vou ter que limpar tudo aqui dentro. Então vamos fazer o seguinte: faz assim, ó. Tira esses canos daqui e tira esses canos daqui. Senão vai me atrapalhar tudo aqui. Se cair água aqui dentro, não tem problema. E a água que sobrou ali junta com a outra. E aí depois que acabar a água aqui, eu inverto aqui de novo o sinal e, e plugo aqui outra vez. E aí volto a utilizar essa água aqui. Então vamos lá. Se eu for utilizar este foguete aqui como um foguete... É... Eu não lembro se os foguetes ainda passam por dentro um da plataforma do outro. Eu acho que não mais. Eu acho que não mais. Mas a gente poderia até testar. tá? porque eu tenho que descer, desconstruir isso aqui, tá no caminho. Isso aqui também, isso aqui também. Tira todas essas estruturas aqui, tá vendo? É muita tranqueira que a gente vai largando para trás, Não É né? muito lixo. Tira isso aqui. E tira isso aqui. Tá, então o foguete, quando ele lança, ele tem 10 de altura, né? Não é a rajada que ele solta para baixo tem 10 de altura. Então aqui é 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Se não mudou, vai sair daqui. Então a altura que eu tenho que fazer a plataforma é essa aqui, ó. Tá? então só para ter garantia, vamos fazer 11, faço nessa altura aqui, tirar aqui esse material daqui. Certo? E aqui eu vou colocar, talvez eu vou tirar esse armazenador daqui, essa câmara de rádio raio não sei se a gente vai continuar, a gente não vai continuar usando mais o foguete a rádio raio. Tirar tudo daqui já? Beleza, limpar tudo. Vamos lá. Eu vou ter aqui um resfriador aquático. Aqui, que ele vai ser responsável pelo resfriamento da do hidrogênio e vou ter mais um aqui, que ele vai ser responsável pelo resfriamento do oxigênio e eu provavelmente vou ter mais um aqui, na verdade, ó. Mas eu vou pôr aqui, que esse aqui eu vou inverter ele. Vou colocar ele para cá. Que esse aqui vai ser responsável pelo resfriamento da área do foguete. Uma coisa que eu nunca fiz. E eu vou empregar nessa base aqui. Vamos ver como é que isso vai se sair aqui. Vou colocar ele invertido pro lado de lá. Né, que aí fica mais tranquilo aqui de trabalhar. E aí vamos passar o encanamento. Uh, canos adiabáticos aqui dentro, né? Claro. De preferência de cerâmica. É. Não, não precisa de cerâmica aqui, ó. Poxaígnea mesmo. Então, entra por aqui, desce aqui. Aí vai... Na verdade, eu não vou descer aqui, não, porque senão vai passar a temperatura para dentro do bloco, né? Faz por aqui assim, ó. Aqui. Aí a ponte vem por aqui por cima, passa por aqui e desce aqui. E vem até aqui esse cano. E o cano de entrada vem até aqui. Temos uma ponte aqui, para fazer né, o giro aqui da automação e um sensor térmico de canos que fica aqui ligados na automação assim tá vamos dar um copicola cola copiou colou certo basicão para os dois lados o lado de lá vai ser ao contrário né Eu preferi sair a saída do lado de lá para eu poder fazer o que eu quero lá então aí aqui é o seguinte vai descer mais um pouco ainda tá então eu quero começar a resfriar Talvez a partir daqui, ó. Eu quero começar a resfriar, certo? O ideal mesmo era que eu trabalhasse aqui com canos de alumínio, pelo menos na parte principal. Então eu posso descer tranquilo com canos de chumbo. Posso descer tranquilo aqui com canos de chumbo. De preferência em zigue-zague serpentiano. Por quê? Porque eu acho que assim talvez seja melhor, ó. Até aqui, ó. E eu vou deixando a temperatura e aí na volta, quando chegar lá embaixo, é, eu volto com a temperatura maior de uma vez, né? Temperatura maior, sobe de uma vez. Então eu vou fazer a serpentina aqui assim. Quando chegar aqui embaixo, aqui nesse ponto aqui, eu vou trocar aqui para alguns de... Para ter a condutividade maior, o máximo da condutividade que eu tenho no momento, né? Que é o, o alumínio. Já só o jogo carregar aqui. De alumínio. Aí aqui eu faço mais isso até aqui de alumínio, tá bom. E aí o retorno pode ser pode ser chumbo é problema não agora sobrou um monte de cano de chumbo que vem até aqui de volta perfeito tá na parte do oxigênio eu não vou precisar do alumínio na parte do oxigênio mais tranquilão é, acho que assim tá bom tá vai ser um belo de um, de um reservatório aqui de, de hidrogênio sei não mas eu tô pensando seriamente em trocar as paredes aqui por paredes de bloco de malha eu não tenho material para fazer essa troca não porque o hidrogênio, ele né, aglutina em blocos de mil quilos, né? É perigoso, mas acho que não vai ter problema, não. E aqui a gente vai repetir o processo. É, eu quero que o resfriamento já comece saindo daqui, tá? Eu já quero que daqui já. Vou puxar um cano aqui e outro aqui, ó. E a gente vai puxar os canos assim, eu já quero que aqui já comece a resfriar. Tá? O hidrogênio é um pouco mais chato mesmo. Tá? Então a gente vai forçar o hidrogênio aí pro lado de lá. Né? E quando ele entrar aqui, ele vai descer. E aí conforme ele vai descendo ele vai liquefazendo e vai pingar aqui embaixo e aqui é mais tranquilo, né? Então aqui a gente pode trabalhar com uma serpentina mais espaçada, assim, ó. a gente pode trabalhar assim, ó. Aqui, aí ele desce aqui com três, vem para cá, aí ele desce aqui. Eu vou ter material suficiente para isso? Parece que não. Não tem problema, a gente se vira. Usa o que tem, mano. Vai gastando aí. E aqui ele vai finalizar aqui embaixo, mas passando. Não, não, negativo. Essa altura aqui por causa da bomba. Precisa de espaço ali embaixo para trabalhar com a bomba. Vem até aqui. E aqui ele sobe de novo para voltar para o loop de resfriamento. E assim acabou o meu chumbo. Vamos para cobre então. E aí ele vem para cá de volta e encaixa aqui. Ok, temos aí já as duas serpentinas. Ficou um, um E torto, né? <laughs> tá bom, não tem problema. O importante é o resultado. Eu vou ter que mudar alguma coisa aqui com certeza, porque aqui vão as células, né? Só que tem um detalhe nas células. O detalhe é que a água que fica dentro dos canos, ele sofre a ação da temperatura mesmo com o cano adiabático. O único cano que consegue segurar essa troca é o cano de isolante. É o único cano capaz de segurar essa paulada aí. Deixa eles construírem os canos, não tem problema. É, eu vou puxar que eu vou fazer aqui agora? Eu tenho, eu tenho duas, duas opções aqui de puxar, tá vendo? Eu tenho dois livres aqui, ó. E eu vou usar os dois mesmo. Só que talvez eu não tenha material para isso. É, tem uma tonelada de cobre. E eu preciso puxar um, uma linha para cada um. Ó, tem uma linha disponível aqui, ó. Ok, essa linha eu uso. E essa linha pega aqui na onde vai o hidrogênio. Aí acho que eu vou liberar essa outra linha para esse aqui, ó. Porque eu ainda vou precisar de mais uma linha pro outro lá na ponta. Tem aqui, ó, disponível. Eu tenho três aqui. Daqui para baixo aqui eu tenho três linhas ó de 2K disponíveis. Vamos lá. Deixa eu ver o que eu vou aprontar com as células aqui. Eu preciso trazer água para cá. Eu vou precisar de pôr em cima de blocos de malha aqui. É... Vamos fechar isso aqui já com, com parede de fundo. Para eu aumentar a massa, né? Para eu con conter mais temperatura aqui dentro. né? Porque dá um trabalho para estartar o, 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 o sistema de... Eu acho que eu vou tirar um de altura. Acho que eu vou tirar um de altura para eu poder trabalhar com um reservatório pelo menos aqui, ó. E aí, a bomba fica aqui do lado. para eu ter pelo menos um reservatório. É, acho que eu vou tirar um de altura aqui, ó. Vou trocar. Aqui tá tudo alumínio? Tá tudo alumínio. Pluga aqui. Cancela aqui. Vou... Não, já que plugou aqui, pluga aqui, vai. Eu acho, que, eu acho que vai ser o suficiente essa altura aqui sim. Aqui é alumínio, né? Alumínio, aqui já é chumbo. Tem que trocar isso aqui por alumínio. Eu preciso de espaço para trabalhar aqui embaixo, tá? Não, não posso ocupar todo o espaço assim, não. Preciso de uma área de trabalho aqui embaixo, aqui. Deixa eu cancelar aqui. Porque senão eu não tenho. não tem área útil, né? Tirar aqui, ó. Aí, acho que aqui tá bom. Deixa eu ver como é que tá o mapa estelar aqui. Valentina tá tentando pousar. Deixa eu ver se o foguete do. O novo foguete do Frank tá pronto. É então, um foguete agora. É. Ih, é a broca, pô. Desmonta isso aqui. Tem que botar a broca, o. Ixi, Maria, tá tudo errado isso aqui. Tire isso aqui. A broca e o reservatório. Não é reservatório, o nome é. Como é que é o nome? O módulo. Módulo de carga. A Valentina precisa pousar, gente. Não precisa de energia mesmo dentro do... Sei lá, esse foguete aqui acho que eu vou tirar ele inteiro, viu, mano? Eu ia fazer uma coisa com ele, mas já tô indo já pra parte do, do hidrogênio e oxigênio líquido. Sei não. Posso abastecer dentro dos foguetes com oxigênio líquido, tá? Tranquilão. E aí os duplicantes têm o que respirar lá dentro. Não alcança aqui? alcançável Filha da mãe. Eu vou colocar um reservatório de líquido aqui e um aqui. Pelo menos por enquanto, dois. Só que talvez eu aumente aqui depois. E aqui não é um lugar que normalmente fica entrando, né? essa área aqui de oxigênio e hidrogênio que geralmente a gente fecha e esquece não é mas ok Deixa melhor limpar aqui né vou limpar já desmonta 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 aqui eu já faço aqui uma saidinha aqui macetosa aqui ó e essa saída aqui vai permitir que eu rapidamente limpe aqui dentro faltou só tirar esse bloco aqui ó meu super resfriador para encher esses caras já está aqui ó inclusive já vamos puxar é, esse cano aqui não existe mais mas também eu não consigo puxar não é por aqui. Então vamos tirar esse cano até essa altura aqui, ó. E aí eu vou puxar o super resfriador para lá já. Ele vai vir por aqui. Tem uma ponte já aqui, vamos aproveitar. E aí ele vai encaixar. Eu vou puxar. Tá bom, vai por aqui mesmo. Vou puxar aqui e aqui, ó. Aí já vai entrar no loop aqui já do super resfriador. Eu falei para vocês que esse projeto aqui é demorado. Normalmente as minhas, minhas plantas de de fazer oxigênio e hidrogênio elas são demoradas mesmo são lentas né para para startar mas nada impede que você isole uma célula eletrolítica tá num lugarzinho pequeno e faça lá sua produçãozinha pequenininha lá do que você precisa tá nada impede isso tá você não precisa fazer isso aqui que eu tô fazendo tá é que isso aqui eu sempre faço não tô, acho que não teve nenhuma série minha que eu fiz um um, um negocinho pequeno para gerar oxigênio e hidrogênio líquido. Tá? É, é meu estilo de jogo. Não tem nada a ver com, com eficiência. Apesar que eu acredito que fazer a produção maior é mais eficiente sim. Mas é, deve ser pouca coisa. Deve ser pouca coisa. Ó, vou limpar aqui tudo. Ó, certo? E vamos dar um K10 aqui para tirar esse monte de tranqueira que ficou aqui. Por isso que eu abri essa lateralzinha aqui. Ó. Agora os duplicantes têm acesso aqui mais fácil. Consegue tirar tudo daqui. Deixa eu só mandar construir isso aqui rapidamente. Assim. Valentina tá tentando pousar, mas eu não deixo. Vamos lá. É. Mais o módulo. Não, a ala de carga grande. Eita pomba, milão. Constrói aí, mano. Fazer o quê? Milão de aço. Ainda bem que eu já fiz os resfriadores e já garanti eles ali onde tem que estar, tá, né? Ó, se eu não abro aqui para eles fazerem a limpeza, ia demorar muito para eles fazerem essa limpeza aqui, viu? É porque tem muito lixo aqui. Tá, talvez, provavelmente seria até mais rápido eu quebrar o chão para deixar essas coisas caírem ali embaixo. Tá, mas aqui, já comecei aqui, então vai embora. É que tem bastante carvão aqui no chão, né? Sei lá de onde veio esse carvão todo. Acho que era daqui, né? Tinha um bioma aqui, alguma coisa, não lembro. Não lembro. Ah, negativo, por que você tá funcionando aí, mano? Desliga, desliga. Desliga e desliga. Aí, Tá funcionando aí por quê? Pô, já subiu para 75 graus, já o entirido. Tá, esse aqui. Ah, ainda bem que ele tá com só um. Isso aqui é o seguinte, ó, tem que tirar isso aqui, né? Que não, como é que eu vou pôr o outro transformador? Ok, loop feito já nesse aqui. Agora vamos tirar essa ponte aqui e é o segundo loop aqui de resfriador, de super resfriador. Ó, já deu a volta já, já finalizou o segundo já. tá então, falta um buraquinho aqui, ó. Ficou um buraco aqui, ó. Tá? Qualquer gás que fique aqui dentro, qualquer gás, desses gases normais assim, que fique aqui dentro, tá? Não adianta, tá? Vai congelar, tá? Então não importa se tiver dióxido de carbono, se tiver cloro, se tiver. É, que é mais? Qual é o outro gás? Gás natural, não importa. Em qualquer lugar que ele tiver aqui dentro dessa planta, aqui ele vai congelar, tá? Então não se preocupa, tá? Inclusive tem uma garrafa de dióxido de carbono aqui de 20 gramas. Vamos esvaziar ela, porque eu acho que eu não tenho onde, onde liberar ela. Ó, pronto, tá feito aqui. Desmonta. E aí eu devolvo agora esse líquido pra cá pra eu poder tirar o cano ali, que o cano tá me atrapalhando. para eu devolver esse líquido, eu vou dar um clears aqui. E eu conecto aqui. Isso. Olha lá, tá voltando o líquido, agora eu tiro esse cano aqui, Pronto. Ó, já limparam aqui tudo, ó. Agora eu posso fechar, agora qualquer limpeza que eu preciso fazer aqui é muito mais simples, né? Pera deixa eu, deixa eu terminar aqui de quebrar aqui as coisas. Que eu vou limpar aqui, finalizar a limpeza. Tá? A limpeza, nesse caso específico aqui, é muito importante, tá? Nessa planta aqui é muito importante porque quanto mais entulho no chão, tá? Mais calor específico você vai ter acumulado. Tá? Então aqui dentro tudo conta. Tá? Aqui dentro tudo conta. Então quando eu for pôr as paredes de fundo aqui, que no caso vai ser agora? Acho que sim, né? Não, ainda preciso fazer a parte das, das células. Eu vou fazer elas nessa altura aqui, ó para eu ter essa área aqui. Eu vou... Vamos ver quantas eu consigo colocar. A Valentina vai pousar, vai trazer algumas coisas. Deixa eu colocar a Broca Cone aqui. Aqui, Broca Cone. Plástico e. Pode ser chumbo. Constrói. Sub 10. Quanto tem de comida lá dentro? Ok? 66 mil dá 66 ciclos. Bom, agora ele não precisa mais disso, né? Só pôr aqui uma, uma cadeirinha de, de praia. E ele se diverte. Eu só vou ligar isso aqui, tá? Quando. É, tiver tudo pronto tá porque eu tenho que fechar esses dois blocos aqui então ainda não é hora ainda colocar aqui esse cara pronto agora Tá garantido aqui a energia para esse cara aqui agora eu tenho garantia do outro né que eu vou puxar provavelmente daqui é vou puxar daqui vai vou puxar daqui puxar daqui aí a desse terceiro eu ligo aqui tá e é a que vai Dar energia para essa parte aqui de fora aqui é... depois eu vejo eu puxo de outro lugar Provavelmente daqui dessa área aqui, sei lá, não tô usando toda a energia. Tu pode ver que quando pisca azul assim, é porque não tá tendo consumo. Então provavelmente eu consigo trazer daqui, ó, pra alimentar lá. Trazer aqui o, o, o diamante, né, pro Frank pirulitar agora na extração, né. O, o Frank foi, é, ele foi demitido, né, da área de exploração. E agora ele foi readmitido aí, juntamente com a Valentina, pra sugar o espaço. Pronto. Já era, né? O Gabriel Ketchup tá vindo trazer mais uma coisinha ali, mas... Acredito que... Pronto, aí. Pode pôr Sub-9 de volta. E aí agora o Frank vai pirulitar e a Valentina já volta. Eu coloquei ela para ir buscar mais... É... Como é que é o nome aqui em cima? Mais urânio. Tá? Peraí, deixa eu dar uma olhada no espaço aqui, que eu, eu tenho que ver com calma o que, que eu vou pegar. Uh, Limoalga Terra. Aqui tem minério de cobre. Aqui tem minério de alumínio a 10%. Aqui não tem nada. É, esse planeta aqui, ele saiu num ponto horrível de extração, né? Aqui tem minério de cobalto a 10% também. E aqui tem. Não tem, mano. Não tem nada de minério importante que eu não, que eu não tenha que fazer uma escala. Então tá, eu pegar aqui, ó. Não, não é aqui, é aqui, ó. Aqui, ó. sessenta por 60% e já tá com 36 toneladas de novo. Eu vou fazer, vou ter que fazer a escala mesmo, não tem jeito. Então vai lá, Frank. Faz a escala, recarrega e depois vai pra lá. Mudar. Faz a escala aqui. Pastorarra. Tripulação. Aí sai pra Valentina. para Valentina descer. E aí quando volta já consegue voltar direto pro asteroide. É horrível. Eu achei horrível essas portas no jogo, tá? Essas portas de carregamento e carregamento eu achei muito ruim. Muito ruim. Ó, a Valentina já voltou. Vai tomar um tirambás, provavelmente. Ih, rapaz, olha. Tomou vários tiros ali alguém. Isso aqui eu não tinha colocado um, um sensor aqui pra para atrasar essa, esses tiros aqui não? Deixa eu ver aqui. Eu coloquei aqui o sensor aqui para atrasar. Quantos segundos? Eu, ah, cinco segundos também está de sacanagem, né, Marcelo? Pô, aí não, né, mano? Coloca aí uns 30 segundos, né, que é o tempo do foguete sair o tempo do foguete voltar. Ah, entregando ferrugem aí, ó. Ferrugem vai me dar mais minério. Que de onde pegou ferro? Ah, de lá do do radioativo, né? Tem ferrugem aqui a 36%, mas também só sobrou uma tonelada lá agora, né? Acabou com tudo lá. Ó, e tem aqui também, ó. Que tem Vulframita 60% também. Mas eu acho que lá eu não consigo alcançar numa talagada só. A partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só vem até aqui, ó. Antigamente era 24, né? Deram uma nerfadinha nele. Aí quebrou as pernas. Mas acho que tem aqui também. Campo de. Não, aqui é gelo. É, eu tenho esses dois só para ir mesmo. Mas o mais importante. Aqui tem minério de alumínio a 24%. Mas o mais apelão mesmo é o por 60%. É muito forte isso aqui. Tanto esse quanto esse, ó. Dos dois lados eu tenho, Aqui eu tenho 42 toneladas e ele repõe muito rápido. Beleza. Valentina já pousou, tá caindo ali o ferrugem. E aí eles já vão usar essa ferrugem lá embaixo para voltar a produzir minério que eu vou precisar. Já deve estar tá usando. Ah, já tá usando, Rapidão eles providenciam aqui, ó. Aí, agora eu tenho ferro outra vez. Boa, beleza, beleza, beleza. Muito bom, muito bom. Na hora, hein? Just in time. Agora vamos lá. Blocos de malha. É... Mano, eu, eu tô meio que sem opção aqui no, no, nos produtos aqui, tá? Eu vou, eu vou fazer a marcação, tá? E depois eu troco os blocos. Tá? Eu preciso fazer a marcação, pelo menos. Então eu vou marcar aqui, ó. Não, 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 não. Negativo. Tá usando o grafite, mano. Que isso, pô. Tá. tá esbanjando? Vou fazer nessa altura aqui, ó. As células marcação e aí as células cada uma gasta duas bom pelo menos eu deixei a automação feita lá em pastorar é... e aí quando ele pousar aqui e assim que ele tiver cheio o jogo já vai me avisar então eu não preciso me preocupar né pelo menos isso né pelo menos essa automação é possível né pera aí o que, que eu tenho lá em pastorarra, lá de minério ó já pousou já aqui ó aí já vai começar a liberar aqui para ele ó. o radio ray já já ele sai eu vou eu vou Quanto ele tem de comida dentro? 71k. Tá. Eu não construí o negócio pra ele, a cadeira de praia, né? É, deixa eu ver aqui. Ver todos: comestível diverso, medicamento, mineral bruto. O que, que eu tenho aqui disponível? Aqui tem carne, tem nabo, diversos, tem diamante, nada. Tem 300, 337 toneladas de. Tem um pouquinho de lixo radioativo. Uma guirela de gás também. Tem comida quase nada. Opa. O que me importa é o minério. Cadê o minério? Tem um pouco de vidro ainda que eu uso pra arrumar os trajes, né? Meio de filtração. Tenho 15 toneladas de ferro aqui. 15 toneladas de ferro. Deixa marcado. Tenho 76 toneladas de chumbo. Deixa marcado. 76 toneladas de chumbo. Tô louco. E tem que mandar pra lá mais também? Ócio também. Tem que ir pra lá. Ferrugem, zero. Barrelo, ok. Minério, não tem mais nada. Zerei o minério aqui mesmo. Não tem o que fazer. Então, o minério no jogo, ele é meio complicado mesmo. Porque, assim, você... Atualmente, ele voltou... Ele é infinito, né? É, antigamente, eu... eu até que estava conversando esses tempos a... Esse tempo atrás com o João. Aí eu comentei que o minério só tinha nos, aster... nos cometas, né? Mas, na verdade, não, né? Agora tem no... No... nos planetas. Nos... Nos pós espaciais, né? Então eles são regenerados e você consegue realmente manter aí o, o minério infinito. Só que é muito mais fácil é, você ter o minério refinado, né? O minério, o minério não. O, o, é o minério refinado. O, o aço, essas coisas, o, o ferro. É, é muito mais simples porque tem vulcões dele. E não tem de, de minério. Tá? De minério não tem. Então, você tem que tomar cuidado com o seu minério sempre, tá? Porque, ainda mais nos asteroides pequenos, gasta muito fácil, tá? Então, toma cuidado para você não ficar passando perrengue aí. Eu até que tá tranquilo, tá? Até que tá tranquilo. Às vezes falta um pouquinho aqui, um pouquinho ali, mas eu tô, tô gerenciando até que legal essa parte. Mas, realmente, por diversas vezes, faltou. Que nem agora. Eu preciso construir as células eletrolíticas, aí eu não tenho, mano. Não tenho minério para construir células, pra vocês terem ideia. Eu posso construir de aço. Aço, aço é infinito, tá? No jogo. É... Eu quero saber para onde tá levando o minério de ferro. Eu fiquei curioso agora. Minério de ferro, para onde é que você tá indo? Deixa eu ver aqui para onde você tá sendo não tá mais mostrando o... minério de ferro, zero quilos Eles estão construindo alguma coisa que tá faltando em algum lugar e por isso que não tá vingando, ah, estão vindo trazer para cá. Vamos fazer o seguinte, eita, capacitado, Gabriel Ketchup. Ô oh, meu filho, como é que você caiu aí? Ah, tá. Pera aí. Alguma coisa tá errada aqui. Não era pra isso aqui tá atirando. Ah, deu aquele problema do de não mandar o sinal verdadeiro, ó. Ó. Tá cheio, mas não tá mandando. Vai, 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 vai. Vai embora, vai embora. Remover. Ah, tripulação. Mudar. E aí vem pra cá pra fazer a segunda recarga. Some daí que você tá atrapalhando aí o bom. Caramba, tá zoado esse negócio, hein? Ele não tá mandando. Olha que filha da mãe, ele não tá mandando o sinal de que tá cheio e tá cheio. Será que ela consegue passar aqui sem tomar um tiro? E se o foguete estiver ficar marcado como não pronto para o lançamento? Bora Valentina, Tá de bobeira. Mano, isso aqui é muito zoado, tá? Isso aqui é muito zoado. Ó lá vem ela, vamos ver se ela Não, não era ela não. Cadê ela? Esqueci de colocar o módulo de pegar artefato espacial no... na broca cone. Cadê a Valentina, mano? Mano, não tá acontecendo nada aqui, tá parou tudo. A Jana caiu aqui agora, alguém deve estar tá vindo socorrer ela. Ô Valentina. Ela não tá. Cadê a Valentina, mano? Vitais. Valentina. Timpanos estourados. Ferimentos leves. Oh, droga. Era pra ter mirado nela. Valentina. Ir para. Não, travar câmera. Você tá vendo que tem uma solicitação para você pro foguete, Valentina? E você tá. Pirulitando? Ou não tem o traje disponível? Tem o traje sim. Quer ver que ela vai agora que eu travei a câmera nela? Se liga. Não, não, não foi não. Pera aí que tem tá alguma coisa errada. Por que que não tá indo? Destino tá selecionado? Tá sim. Vou mudar o destino só para ver. Vou mudar para cá, ó. só para ver se ela vai. Não, não tá indo. Ela não alcança a entrada? Alcança a entrada. Aí vou fazer ela tomar um tiro. Falei? Olha lá, ela não, ela voltou. Ah, não, mano. Vem para cá. Vixe, Maria, ela caiu incapacitada. Ah, tá, Valentina, desculpa. <laughs> mano, não sei o que aconteceu. Sei que ela não quer entrar. Não tem como descarregar o foguete. Não tem o que fazer. Já tinha acontecido antes. Mas dessa vez me atrapalhou. Da outra vez não atrapalhou, não, que eu não lembro o que, que eu fiz. Mas da outra vez o, o duplicante entrou no foguete. É, realmente acho que eu vou ter que dar um reload no jogo para ela entrar. O Gol de novo. Ai, meu saco. Tá bom, vamos continuar aqui com o projeto. Aqui Aqui já tá tudo praticamente pronto. Né? Esse aqui, por último, esse aqui não, não tem problema. Não preciso necessariamente. Trabalhar com ele neste momento. Opa, avisou lá que tá pronto. Aí, agora sim. Esse aqui tá certo. Tripulação. Mudar. E vai buscar voframito. Pelo amor de Deus, pra gente ter Volframito no próximo episódio. Já era pra Valentina estar tá chegando aqui já agora. Ó, pra ela pousar, carregar e ir lá buscar o material. Me zoou isso aí. Me zoou muito. Atrapalhou pra caramba. Tá, eu vou usar minério de urânio mesmo. Depois eu troco. Dois, três, quatro. Cinco. Se eu passar essa escada um pro canto aqui, eu, coloco, eu consigo colocar 6 E eu vou fazer isso. Trocar essa escada aqui. Ela vai vir para cá até aqui. E aí eu consigo trocar, colocar uma célula aqui. Ó. Tá? A água tá aqui pertinho. É... Claro que eu vou usar água extremamente quente. E eu acho que eu vou usar a água vindo direto daqui, ó. Apesar que isso aqui desliga quando isso aqui. É, não. Tem que usar a água daqui mesmo. Eu vou usar essa outra bomba que tá parada. Subir ela aqui. Ela vai vir por aqui. A melhor entrada dela, na verdade, seria dando a volta lá pelo outro lado. Por quê? Porque eu preciso evitar que a água fique parada. Eu deveria. O quê? Colocar uma válvula para parar? Ai, meu Deus, não sei. Depois eu decido. Por enquanto, só vamos levar a água até lá. Eu... É que enquanto você não tem o isolante, você passa por esse problema no, no jogo, né? Falei que eu fiz um pra cima, é mais um ainda. Aqui, aqui. Vem aqui e entra aqui, ó. Pronto. Na verdade, é, a outra célula não vai dar pra pôr, porque eu passei o cano por ali, ó. Então tá bom cinco células. Aqui, aqui e aqui. Pra levar água para lá. Eu vou tentar colocar todos aqui. Mano, não, não sei. Limpar tudo limpa. Limpa. Para tudo. Todos. Parou. Parou. Tripulação. Mudar. Destino. Pastorar. Será que ela vem agora? É, acho que eu tenho que dar reload mesmo. Não vai ter jeito, não. Isso aqui tá muito perigoso. Eu vou ter que dar um clears aqui. Vou ter que dar um clears aqui, ó, pra parar. Depois eu ligo de novo. Porque esse negócio ficar pirulitando aqui não, não vai rolar, não. Se eu tentasse dar um clears aqui e construir de volta. Não vai, mano. Não tá ficando verde. Droga. Bom, fazer o seguinte, pra ficar por igual, eu vou usar quatro células então. Que é mais que o suficiente. Na verdade, uma célula só já dá, Quer dizer, para esse montante que eu vou utilizar, uma só não daria, né? Acho que três daria sim. Né, que aí eu teria uma produção de 300 gramas por segundo de, de hidrogênio líquido. A limpada aqui embaixo, para tirar esse excesso. E agora eu já posso limpar, finalizar a parte da limpeza aqui embaixo. E aí o restante da limpeza é mais simples. É, eu vou colocar uma entrada aqui. Ó. Só tem que tomar muito cuidado, tá porque não dá para fazer airlock com, com nafta tá? nessa área aqui. Você tem que. Acho que eu fiz errado. Ah, não, está certo. Tem que tomar cuidado. Ah não, fiz errado mesmo. Filha da mãe. Tem que fazer o airlock aqui com super resfriador. E é perigoso. Em vez disso eu deveria passar uma tubulação pra cá, né? É, como aqui o outro lado aqui. Mas vai esquentar esse lado aqui, ó. Mas também não vai esquentar sempre. Uma tubulação para cá seria ideal, viu? Tem espaço aqui, ó. Vou fazer o esqueminha dos dois tubos. Eu desmonto isso aqui. O problema é que eu não consigo puxar colado aqui, né? Mas eu tenho espaço sim aqui. Na verdade, eu deveria puxar daqui, ó. Não, não tem espaço não. Que eu vou fechar essa área aqui. Não, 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 não. Deixa assim. Deixa, Vamos. A moda antiga. Puxa até aqui. Coloca um vaziadores de garrafa pra gente continuar trabalhando aqui tranquilo. É, o Frank já tá na metade do caminho. E a Valentina realmente não entrou no foguete. Já desisti dela, tá? Deixa. Dar um save aqui no jogo. Aí eu saio e entro de novo. Os caras estão machucados feio, hein? Como é que está o hospital? A Jana, o Gabriel e tem mais alguém aqui nessa cama aqui, que é a Valentina. Tá todo mundo zoado. Isola aqui, isola aqui. Tá, tem que ser feito com muita calma essa parte aqui, porque não pode esquecer de nada, tá? Porque depois voltar aqui para resolver um, um erro, é, pode ser que acabe com toda a sua planta de produção. Tá? Então, toma muito cuidado. Então, eu coloquei para construir ali com o material aqui, mas o duplicante não tem acesso. Fica disponível aqui, ó, mas o duplicante não tem acesso. Vou ter que liberar aqui para eles pegarem o minério de urânio e ir lá construir. vai uma bomba de líquido. Pior que eu não lembro se eles colocaram a entrada de líquido direto no tanque de líquido ou se tem que é, alimentar ele com o... Ixi, não lembro agora, hein? Porque eles tinham mudado. Já, depois eu vou descobrir. Tá, essas células aqui eu não vou poder ligar. Vou puxar outro padrão daqui, ó. Tirar esses excedentes aqui, que estão aqui à toa. Vou puxar outro padrão daqui, ó. Outro padrão, né? Pode <laughs> de eletricista mesmo, né? Deixa eu ligar aqui. Aí, pronto. Ok, beleza, demos o um início aqui, startamos, né? Esse negócio da Valentina aqui me tirou do sério aqui. Vou finalizar esse episódio por aqui. No próximo episódio a gente continua com a planta de produção. E, e o foguete vai sair daqui, né? Por isso que eu fiz aqui, tá? Não foi à toa, não, porque eu realmente ia descer os foguetes pra cá, tá? Finalizar por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou!